Agora tem o famoso telemedicina, né? Que aí eu vou mudar um pouco de ordem, mas vocês vão entender no final, eu prometo, espero pelo menos. Tem a telemedicina, que aí minha avó ela não pode sair nos médicos tão, por exemplo, semanalmente, né? Aí tem a telemedicina, que aí você faz em casa com um médico ali no celular e ela no celular. Aí teve justamente essa questão, né? Mano, como que minha avó, 84 anos, vai conseguir fazer os negócios da telemedicina, né? Aí é toda uma mobilização, porque eu também não sabia, fui, vamos aprender junto. E isso é o que aconteceu bastante, o que está acontecendo bastante, o que vocês chegaram a falar aqui no presente momento da aula online, né? Que chegou. E aí, como vai chegar e vai passar. Mas aí, como que você vai. Como você vai passar, né? Como você vai sair dessa pandemia? Na aula de filosofia, a gente chegou a comentar disso, né? Que aí tem toda uma questão, né? Porque, por exemplo, antes eu não fazia ideia que existia Google Meet, sinceramente. Não sabia que existia. Ou Google Classroom, que aí eu não sabia, porque eu nunca precisei usar. Mas aí agora tem toda uma mobilização, ou até mesmo é bom, né? A gente. Levar isso para depois da pandemia, né? Que aí eu não sei se você vai continuar mantendo certas coisas, mas eu pelo menos um dia vai dar certo ser professor. Aí eu acho que seria justo usar essas coisas que eu aprendi e usei aqui na pandemia. Lucas, eu vou aproveitar o seu comentário para responder uma pergunta do Bruno. Você consegue colocar? Eu ia falar dela agora. Como é a interação nessas aulas remotas para você? E ele complementou a pergunta depois, ó. Explicando a pergunta. Uma das maiores queixas dos professores é a ausência da interação via câmera. No seu caso, como tem sido a interação com os alunos, considerando a não experiência do presencial? Ó, seguinte, Lucas e colegas que estão assistindo e vão assistir. Eu vejo, a gente chegou num ponto da pandemia que a gente está se questionando muita coisa, né? O que que vai acontecer daqui para frente? Como que vai seguir? Qual é o novo normal? É muita coisa que a gente fica indagando. Se você for parar para dar uma lida em alguns artigos, alguns relatos de eventos que estão acontecendo, ou até mesmo se você parar para olhar notícias e coisas ao redor do mundo. Eu tenho um certo ceticismo em acreditar que a gente vai levar para a vida essa ação do ensino remoto. Eu estudei sobre ensino remoto na pós-graduação, em disciplinas destinadas a isso e tudo mais, e eu vejo potencialidades no EAD. Ponto. Mas é como a gente está vendo. Se durante as eleições a gente teve alguma redução de número de casos, seja pela redução do número de casos ou por uma maquiagem em cima dos números, Subnotificação, né? uma subnotificação, independente de qual dessas situações ou outra for, eu não acredito muito de que as nossas ações e atitudes de forma geral, ou seja, vindo de estatais, vindo de organizações, vindo de escolas, vindo de gestão de escola, vai de fato continuar. Eu não tenho essa crença. Sabe, veja pelo simples fato de que diminuiu um pouquinho o número de casos e todo mundo voltou a frequentar balada, restaurante, supermercado e festa e não sei o que, não sei o que. Então, assim, o novo normal. Quando começou a pandemia, a minha mãe começou a costurar máscaras. Minha mãe costura, e ela falou assim: olha que linda essa, não sei o quê. E eu falei: mãe, pode fazer um estoque para mim. Pode acabar a pandemia, pode não sei o quê, mas eu vou ser o professor que vai para a escola de máscara. Acabou pandemia, não acabou pandemia, esse vai ser meu novo normal. Mas aí eu já começo a me questionar. Ainda durante a pandemia, as pessoas não estão mais usando máscara e nem álcool em gel, nem evitando aglomeração, então qual que é o lance? Né? Então, assim, as novas práticas eu questiono e eu sou meio cético, eu quero ver para crer, entendeu? E daí eu pego esse gancho dessas práticas para responder a pergunta do Bruno sobre a interatividade. E de fato, Bruno, eu ouvi muito tô com a palavra, esse complaining, essa reclamação por parte dos professores quanto ao uso de câmera. E até eu participei da disciplina de um colega meu, o Denner,
na disciplina de matemática inclusiva, eu não lembro se era esse o nome da optativa, mas a gente, eu fiz uma apresentação sobre o NAT e tudo mais, e ele comentou comigo: Guilherme, os meus alunos não abrem a câmera por nada. E tem gente que acha ruim, então eles me explicaram por que não abrem a câmera e tudo mais. E isso veio no grupo de pesquisa, no Épora. E daí algumas pessoas do Épora falaram assim: mas isso é um absurdo, porque o professor mostra o rosto. E é inadequado o professor ser obrigado a dar aula para ninguém, de fato, mostrando o rosto, porque é uma sensação de vazio. É uma sensação, ninguém responde, ninguém abre microfone. E a questão do aluno dentro da sala de aula do Meet, por exemplo, ele pode conversar paralelamente, coisa que numa sala de aula o professor consegue ter um certo controle. Não controle, mas consegue observar o que está acontecendo. Agora, no Meet, o professor não sabe de nada do que está acontecendo. Então, assim, eu procurei alternativas, Bruno, para não me frustrar com essas ações. Porque eu vi que seria uma luta sem vitória tentar convencer os meus alunos a abrirem câmera, a fazerem comentários. Eu busquei alternativas para esse contato. Então, por exemplo, eu desenvolvi formulários de atividade que fossem mais interativas do que ficar perguntando numa sala de Google Meet. Eu vou dar um exemplo para você com construção geométrica que eu sei que você acha legal. Ao invés de chegar num formulário e colocar questões, conceitos sobre... Não é novidade para você, Bruno, mas para o pessoal. Ao invés de colocar definições, colocar o que são coisas, o que é um lugar geométrico, trabalhar questões com que o aluno precisasse conversar para responder. Por exemplo, o que você entende sobre lugar geométrico? O que a palavra lugar, o que a expressão lugar geométrico remete para você? Uma pesquisa no Google pode acontecer. E eu falava, pesquise no Google o que precisar. Alguns alunos, de fato, eles dependem, são como muletas para fazer essa pesquisa. Mas eu senti que alguns alunos, de fato, começaram a acostumar com esse modelo de formulário, com esse modelo de questionário, e falaram assim: não, eu não vou pesquisar. O professor Guilherme não quer que eu pesquise, ele quer que eu fale. E daí alguns começaram a aparecer com essa questão de falar aquilo que pensa. E daí eu trabalhei um que foi muito legal, que foi a questão da mediatriz, que a gente também conversou essa semana, que trabalhar mediatriz está no currículo, está nas habilidades essenciais desse ano, e durante a pandemia. Então eu tive que elaborar vários GIFs de construção de uma mediatriz, questões... o que você acha que vai ser a mediatriz entre dois pontos? O que você acha que vai ser a mediatriz? Aí eu dava dois pontos, e o cara falava: ah, sei lá, vai ser o segmento. Tem tanta gente que lembra da mediatriz como a reta perpendicular que passa pelo ponto médio entre dois pontos, mas não é bem isso, né? É o lugar geométrico de equidistância entre os dois pontos. Mas as pessoas lembram da construção. Então eu perguntei para esses alunos o que eles achavam que era. E daí a gente começa a questionar: ah, você acha que é uma circunferência? Ah, então vamos ver se de fato pode ser a circunferência, vamos testar. E isso promoveu interatividade. Não promoveu interatividade em conjunto. Isso você pode ver na teoria do Borba, que vai falar dos seres humanos com mídia, vai colocar o uso de fórum, o uso de chat, e eu não tive esse espaço, né? E daí a gente sente na pele como a teoria está um pouco distante da ação docente. Então, eu comecei a experimentar na prática pequenas pipocas de coisas que poderiam falar: ah, isso eu sinto interação, né? Então, isso, acho que essa conversa foi muito legal, e eu acho que isso vale para todo futuro professor que está aqui. Busque interatividade e não vá com o modelo de: ah, eu quero que todos os meus alunos façam um grupo e todo mundo vai discutir a noite inteira sobre mediatriz, e vai chegar uma nova teoria, e daí a gente vai mostrar para o Zolt, e ele vai ter que mudar o GeoGebra, o Zolt é o fundador do GeoGebra. Então, assim, espere pipocas, né? Eu aprendi a trabalhar com a minha frustração nisso. Então... E os alunos, muitas vezes, tudo mais, pode ser por uma questão deles não quererem interagir durante a sala de aula, mas também nesse período de pandemia, ninguém também tem que ser obrigado a botar a câmera, porque as pessoas também têm os motivos dela, tanto motivos pessoais, né, de simplesmente não querer dar a cara a tapa no momento que ela não precisa, às vezes, estar... Que é uma coisa que é ruim, inclusive, presencialmente, porque também, às vezes, a pessoa é confrontada a ter que ir presencialmente, sendo que ela não está numa situação boa pessoal,
Mas também, às vezes, problemas estruturais, né? A pessoa não tem câmera, esse tipo de coisa. Então, assim, mas eu acho muito legal essa questão de inverter a sala de aula, né? Porque o pessoal chama isso, não querendo rotular, claro, o seu trabalho, mas seria a sala de aula invertida que o pessoal fala, de usar a dialética dos alunos, né? Só que, assim, sempre que falam, ah, eu não consigo fazer meu aluno falar. Fazer o seu aluno falar é a coisa mais fácil do mundo. Ó, 10 pontos para quem falar e vai ser essa a nota que vocês vão ter no semestre de vocês. Você pode ter artimanhas que eu digo de ameaça ao aluno para você fazer com que ele fale. Porque, querendo ou não, às vezes a postura do professor dentro da sala, às vezes a maneira com que ele pontua, você consegue forçar, de certa forma, o aluno a participar da sua aula. Só que acontece que instigar que ele queira participar é um negócio assim que é muito difícil. E eu fico muito feliz de você ter, na tentativa e erro, achado técnicas que funcionem quanto a isso, né? Eu vou colocar que, assim, eu vou me colocar um pouquinho. Às vezes essa ação de medir esforços, né, colocar o poder em cima da docência, falando assim, ah, você tem que fazer isso porque senão tal. E eu acho complicado pelo resultado, porque muitas vezes você... É como se você cortasse um caminho. Pensa que você está demonstrando um teorema e você corta um caminho, esquece, ah, divide por zero aí em um lugar e segue em frente. Eu sinto que é mais ou menos isso, por quê? Você perde, eu sinto que você ganha a curto prazo essa interatividade e você perde a longo prazo. É como se você ficasse abrindo o forno para ver se o bolo cresceu. Não vai crescer. Você não vai produzir interatividade porque vai virar um processo de luta. Eu falo, você faz. Eu peço e você responde. Então, eu não sei se é a minha ação que está falha nesse sentido, se isso vai ser cobrado mais para frente na minha ação e eu vou ser julgado por isso, mas eu estou validando mais o engajamento daqueles que participam e vêm. E isso fez com que outros participassem. Então, mesmo que pouco, mesmo que assim, não chegando aquilo que o professor deseja, a interatividade, essa interatividade que veio do pouco, que veio do construindo aos poucos, do devagar, chegando agora em novembro, em pleno novembro, desde março, poucos alunos agora, sei lá, de uma sala de 40, 20 estão entendendo a minha metodologia e 15 estão fazendo do jeito que eu gostaria, eu estou contente com isso, tá? Ainda vai ter aqueles que, de fato, não estão dispostos, e a gente continua buscando, né? Não, esse é um debate relativamente amargo, mas, assim, práticas docentes de ensino e tudo mais nunca foram, infelizmente, para ensinar todas as pessoas. São, querendo ou não, para ensinar o maior número de pessoas possível. Uhum. Porque vai ter estratégias que simplesmente alunos não vão gostar por causa de pessoalidade mesmo, porque eles são diferentes, a maneira que eles aprendem são diferentes. E tem alunos que também não é a intenção deles, por N motivos. Às vezes eles também estão trabalhando enquanto eles estão fazendo o ensino médio deles, por causa de problemas familiares. Então, às vezes, não tiro a razão de ser a última prioridade dele a aula que ele está vendo. Então, assim, nesse sentido, a educação tem que ser para o maior número de pessoas possível, mas aqueles que a gente não consegue tocar são pessoas que caíram ali no alcance, fora do alcance que a gente tem. E no sentido de você estar conseguindo aumentar seu alcance para mais alunos, já é uma estratégia de se vangloriar, não de se vangloriar, mas assim, de se incentivar, de que você está conseguindo fazer algo certo, de conseguir atrair mais alunos, né?